καλύτες του το εστί.
né? Sua cabeça vale Drácula! Huh?
podemos atacar. Só você que sobreviveu? Eles fizeram prisioneiros. Nem valia a pena me levarem junto. O que aconteceu? Viemos negociar a paz com Paros. Eles nos emboscaram. Mas e Enéas, o seu capitão? Levaram. Eles querem ele vivo? Um trunfo. Sabem que a Fênix se importa com ele. Vou buscá-lo. Eles vão pagar. Estarão bem alertas aqui. O belo mármore branco de Paros. Devo pintar com o vermelho de Esparta? Lá está Enéas. Ele não está bem.
Um homem duro de matar. Sabia que ela não me abandonaria. Depressa, vamos sair daqui.
Apague isso! Não! Não! Apaga! Merda! Apaga! Apaga! Dê cobertura. Ugh!
Anda! Vamos, vamos! Thank you.
Αποκτήνεις Αντίνα.
Deve ser perto daqui.